Nesse vídeo eu vou estar mostrando a você um amortecedor zero e um amortecedor sem ação. Com isso, o que ele pode estar causando barulho na sua suspensão. Fazer um vídeo rápido aqui para tua. Olha, vê isso. Isso aqui, ó. Era para ele estar segurando, olha aí, ó. Agora vê o novo. Vê isso. Vou pressionar aqui, ó. Primeiro que eu tô botando força aqui, isso para baixar. Pronto, baixei, né? Olha, ele tem que estar subindo aqui, ó. Que é justamente o movimento que ele faz para segurar a mola, tá ligado?